Fredão, te perguntar um negócio, meu. Sobre o time do Corinthians, tá vindo muito bem no Campeonato Brasileiro, o Carille. Eu não sei, meu, o que o Carille tá fazendo com o time. O Romero tá jogando muito bem, meu, eu não sei. Tipo, desde a época que eu joguei na Itália, que eu joguei no Torino, meu, não sei, assim. Eu nunca vi um time tão bonito. Galvão, eu não sei. Fredão, desculpa. Não sei, meu. Não sei, não sei. Que é isso? É o casão, meu. Porque, quando eu tava com o Torino, nós chegamos à final da Copa UEFA, que hoje é a Liga UEFA. O casão é só um gordo lancheira agora? É, o gordo lancheira, é casão. Tava rolando um programa? Eu não sei. Cara, sente o clima, cuzão, que, mano, a gente tá feliz pra caralho e se eu estou com essa voz de ressaca da porra, não consigo disfarçar, mas essa é a vantagem de trabalhar na internet, né? Porque se eu trabalhasse na televisão, o pessoal fala lá, ó, tá trabalhando bêbado! Sendo que todo mundo trabalha bêbado nessa porra, né? Inclusive, o Pezão foi assim que ele passou, né, no teste, né, Pezão? Mas a gente tem que voltar a tomar umas, cara. Hoje em dia, eu não sei, meu. Não sei. Você vai ficar o programa inteiro, essa merda? Sim. Vou. Só vai comprar ela. Só lembra, minha cara. Ô, Délio Rossi, meu. Esse aqui da sua posição. Deve ser um cara que jogou na Itália, não é não, meu? Não tô vendo graça. Tá vendo? Eu tô rindo. Meu, que puta piada. Oh, boa demais, meu. Acho que eu vou adorar isso aí. O Torino. É o tamanho da orelha do Ricardo Lavolpe. O bagulho cobre o olho e a boca e o bigode. Meu, ele tá sem frieira. Acho que ele lavou o pé, né? Não. Acho que sem frieira, né, meu? Acho que tá cheirosinho, né, meu? Cara, você superou. É o Torino. Aqui, ó. Torino. O cara tá de calça social, que é uma delícia de coçar o saco. Vocês já coçaram o saco com calça social? Sim, meu. Fica fresquinho, meu. O foda é que, assim, eu particularmente, né, Fredão, que tenho um saco meio grande, né, meu? Então, tipo, principalmente quando tá calor, assim, meu, e calça social, fica meio que com as bolas grudando na coxa, meu. Aí, tipo, fica meio que um omeletão aqui, meu. E aí fica as bolas, os testículos grandes, né, meu? De frescura. Com camisa social. É verdade. Ih, Givaldo, o que você tem, cara? Nada. Remorso, eu acho, ter batido na minha mão, meu. Tá bravo? Tô rindo. Sei lá, meu, não sei, meu, não sei. Não sei, meu. Peru clássico. Eu lembro que ele nunca tomou um peru desse, assim, de tentar encaixar a bola e ela passar embaixo dos braços e embaixo das pernas. Será, meu? São Paulino, meu. Peru, meu. Eu não sei, meu, não sei. Essas bolas de hoje em dia estão muito lisas mesmo, velho. Olha lá. Ele já pegou e já pum. O pessoal depila, né, meu? Costuma, né, meu? Acho que é por isso que o pessoal não consegue mais se pegar, né, meu? Antigamente era normal ter bola peluda, né? Porque eu joguei na Itália, né, meu? Joguei no Torino, todo mundo tinha sacola peluda, né, meu? Principalmente no vestiário, agora todo mundo sacuriza, né, meu? A posição temos... Para, Chico, caralho! Nossa, mano! Cheiro de saco, cheiro de saco, cheiro de saco. Oh, cheiro do cu também. Oh! Tá faltando. Passa uma meleca. Passou a mão no saco e na coisa e chupou. Meu, Joaquim Lowe, eu tô vivendo um personagem aqui. Verdade. Quem é você que está aí já cá? Meu nome é Francisco. Eu sou nascido na cidade de Porto no ano de 1983. Sou uma gaja muito conhecida da cidade, pois tenho a xoxota mais fedida de bacalhau. Então todos sejam. Todos cheiram, todos passam e pedem a benção para a mãe. E aí, que é tu? Esqueceu. Quem é tu, mané? Eu sou top, viado. Eu tô de Fred Boiola hoje. Eu vim de todo de real, fanático pelo Cris Cusão. Fred mais 10 começando, e eu já tô me alongando. Porque vai ser forte igual o tema do programa, viado. Cuidado pra não se machucar, então. Pode deixar, viado. A melhor imitação até agora. Obrigado. Temos duas pessoas aqui que a gente não faz ideia quem são, Chico. Nossa garota Suzy está aqui. Beleza, tranquilo. Não, só pra não perder o costume, seu otário. Então, beleza. Então, quem são essas duas pessoas aqui? Aquele ali é o primo da Bia, viado. Primo da Bia? Sim, porque a Bia é a boca rosa e ele é a boca roxa, Bia. É uma boca roxa de cigarro. Sim, boca roxa blog. Boca roxa blog. Nossa, boca roxa blog. E quem que é o outro ali? É o Simpatia, viado. Simpatia, play! O play. Viado. Ah, ele tem a crina igual a do Pichulito. Parece pelo de mico leão dourado, viado. Que
isso? Tô imitando um amigo meu. Desculpa, eu sou o Fred. Depois eu conto do meu final de semana que comi um cu. Foi top, hein? Obrigado. Play! É igual a um jogo de corpo e você, Fredão, que tá um pouco avantajado, né? Tô fazendo academia, viado. Ali na Brigadeiro, que é club. Posto direto no meu snap. Eu e a Jojo. Será que voltamos? Desculpa. Filho da puta. Puta que o pariu! Meu Deus, eu queria que alguém batesse assim no meu bumbum! Isso é uma delícia! Uou! Não, às vezes eu conto os de foda. Você tem algum conto de foda com relação à tapa, Chicão? Conta o seu primeiro, viado. Depois eu conto do Fred. Porque às vezes você tá lá, pá, não sei o quê, aí tipo, aí, mano, aí você vai sentindo, você vai passar a mão forte, assim, dá uns apertão, pá, pelo menos essa é a minha tática. E aí, pai, você dá um... Sabe quando a bolinha trava no fliperama? Você tá. Só pra ver se a carne tá macia. Aí quando é meu, fala, bate mais forte. Aí você... Pá, não sei o que, mas vai, mas só que aí, tipo, a mão já tá meio que semi-ardendo já. Aí não dá vontade de dar um soco, às vezes? Pega e fala, então vai bater mais forte, então agora foi nós aí. Teve uma vez, posso contar a minha, tava transando, viado, aí a mina tava lá e ela falou, vai, me bate, eu comecei a bater. Bate mais forte, mais forte. Ela falou, agora me xinga. Comecei a xingar ela, ela falou, me xinga mais. Comecei a humilhar, falei que o pai dela era um bosta, e a mãe dela era uma e ela parou de transar comigo. Mas ela que pediu, coisa não. O pichuto curte dar um tapa depois do ato. Acende uma tora de maconha desse tamanho. Vamos fazer uns exercícios de academia aqui, ô Fredão? Eu já fui hoje de manhã naquele club, mas vamos. Vamos fazer você e o Eleven. Sequência de flexões aqui. Meio injusto isso, não? Escolhe um exercício que você é melhor que ele, então. Comer, viado. Flexãozinha top. Aquecimento das meninas. Aquecimento das meninas. Se fizer quatro flexões, já pode comemorar que você ganha. É verdade, bicho. Você que é um cara que treina a mente, né? Que treina comunicações com o Jah. Qual o número justo pro Eleven e o número justo pro Chico? 66, né? M10 e M5. Você consegue fazer 7 flexões antes dele acabar as 15 flexões? Sou brasileiro, não desisto nunca. Eu primeiro, depois. Você primeiro, né? Posiciona aí. Tem que fazer 15. Você é foda, viu? Escorregou aí, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, abaixa mais. 8, 9, 15. 18 segundos para a nossa querida lésbica. Você tem que fazer 7 flexões. Em 18? Em 18 segundos. Eita, porra. Parece o urso da cota. Abaixa o quadril, gordão. Um, dois, três, já! Um, desce mais. Dois, três, quatro, vai. Cinco, seis, sete, aí, gordão. Oi, vai deitar. Boa. Fudi a coxa, viado. É legal ver em slow motion, olha lá, como os vidros se quebram. Então eu gostaria, Chico, você levantasse a sua camiseta pra gente ver a reação, porque é muito similar à consistência do vidro, que é frágil, com a sua consistência de gordura abdominal. Mas, gente, só pra gente mostrar pra galera, aqui é ciência. A gente vai ver as ondas terminológicas da barriga do Chico Munha ao receber uma bolada em alta potência. Uma vez vi uma cena. Saí um dia à noite pra ir na rua Augusta, viado. Você? O Henrique, eu no caso, que é, beleza? Tudo bom? Voltei. Meu brother Henrique. Aí eu vi um cara fugindo de um travesti que parecia o Ibra. O traveco correndo atrás dele, subindo a Augusta. E o cara com o cu na mão. O cu era quem era? Vai, os dois casões, eu vou entrevistar dois casões, vocês têm que chegar num consenso na mesma frase. E aí, casão, tudo bem com vocês? Tudo bem. Ô, filha da puta, é ao mesmo tempo, caralho. Foi mal. Burro, maldito. Foi mal. E aí, casões, tudo bem com vocês? Tudo bem.
Vocês gostariam de lembrar algum momento da carreira de vocês? É, mas é claro, meu. Qual canal de YouTube você mais gosta de assistir, Casões? Lucas Neto. Como é que é? Não entendi bem. O Lucas Neto. E qual vídeo é o mais marcante, assim, pra vocês? Nutella. Você é bem burrinho, né? Toma na água. Água no Suzão, né? Credo, mano, parece X-Fits. Nossa. Poderia juntar duas imitações em uma, viado? Qual? Top, viado. Qual que é essa história aí? Que a gente fica falando, assim, que você, né, pô... Ele é um híbrido, né? Entre homem e mulher. Agora que ele fez 18 anos, você já não pode mais ser preso. Ele é enteado da minha irmã, ou seja, ele é meu sobrinho de coração, não é isso? Ah, mas que... Meu sobrinho, meu amor. Mas temos uma nova participação aqui também, já que hoje aqui tá meio Fórmula 1, meio futebol. Temos ele, Galvão. Tio Galvão! Tio Galvão! Obrigado. Eu tava até meio quieto, que eu não podia falar isso antes de ser apresentado, mas eu escutei uma historinha aqui dos dois. Pra deixar bem claro o que aconteceu. Uma leve história rapidinho. Vai. Ele quer tio porque ele é enteado dele. Ele leve com 17 anos que iria trabalhar na internet. O sonho do pessoal hoje é ser youtuber. Meu filho Luca é youtuber. O pessoal conhece. Certa vez... Eleven chegou até o churrasco da família, viu o Gerson da cidade e falou: Olá, Gerson, tudo bem? Gostaria de trabalhar no Desimpedidos. Gerson falou: Opa, é da mesma network? Acho que posso te ajudar. Mas como, Gerson? Como que eu posso fazer? Gerson sorrateiramente apontou seu dedo indicador ao zíper. E Johnny De Luca abocanhou com o moral da história. Imagina o clima no próximo churrasco de família. Você já conheceu pessoalmente o Galvão? Não o nosso, o Galvão Galvão? Já ouvi, já encontrei ali. Mas nunca troquei muita ideia com ele. Tem alguma história do Gerson no automobilismo? É que ele falou, eu já ouvi. Todo mundo, né? Só assistir o jogo na Globo, todo mundo ouve. Então, mas você que tá cá, né? Ah, Cacá Bueno, Popó Bueno, meus filhos. São pilotos, né? O Luca é youtuber, mas o Cacá e o Popó são. Já pilotei com o Luciano Burke. Em Orlando, Florida Cup. Foi lá que você começou a desenvolver mais ainda, né? Foi lá, a gente ficou brincando. Eu, Crack, ali, você, parece que não tava no quarto lá. Os poucos momentos que ele não tava transando, ele tava com a gente treinando o Galvão também. Um dia eu quero transar com você narrando, Galvão. Como é que seria assim, mais ou menos? Lá vai, Fred. Eu cito o nome da pessoa ou não cito? Não? Você é louco? Lá. Inventa um, lá vai, Fred. Pegou ali a Jéssica. Foi pra cima ali. Deu beijo. Beijo na boca. Língua com língua. Língua pra fora. Beijo de filme pornô. Lá, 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 lá. Foi pra baixo. Pescoço. Deu chupão. Jéssica Gemel. Isso tá acontecendo. Olha aí, Fred olha pra cara dela. Uma cara de quem pede. Posso fazer um oral, amigos? Ele vai e desce. Levanta as pernocas em forma de V. A genitália já tá exposta. Lá vai, Fred, com sua língua. Lá meu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Olha aí, ele já saca. Não vai encapar. Não vai encapar. Não pelo com carinho pra botar bichinho. Não pelo com carinho pra bichinho. Um, dois, três, quatro. Gozo! Gozo! É tetra! O problema é que a próxima vez que eu transar, eu vou lembrar dessa merda. É, pra mim. Ô, André Marques, você tá aí? DJ André Marques chegou do na... Olha lá, 97? É isso, caralho? 92! Por que a gente tá rindo? Tem que explicar essa piada, Chico, porque é a piada interna da firma. A imitação que o Henrique criou lá em cima do canal. O Henrique é engraçado, né, mano? Ele podia virar youtuber. O Henrique é engraçado. O Henrique é engraçado disso. Pra caralho. Tudo bem, Canelo, como você tá? Ah, eu tô ótimo. Eu adoro quando chega quarta-feira. Me sinto feliz e completo. Tu. Já primeiro gol do Fluminense, 42. E quase riu. Quase. Você quer mais rir agora? Canela. Faz um carinho no Canela aí, Chico. Que delícia. O Canela tem alguma canção especial pra cantar nesse momento aqui? Solta o lance e eu quero ouvir a voz do Canela de fundo. Uma vez foi amigo, sempre foi amigo. Foi amigo, sempre foi de ser. Sem agressividade. Coisa louca.
vai ser a narração do Canelo pra esse lance? Coloca no cantinho da tela aí o Canelo narrando. Lá vem ele, mano. É, deu direito, foda-se. Caiu. É, foi de perdeu, foda-se. Que bosta, Chico. É, mas ele narraria assim. É. O que é da hora também é a cara do Ashley Cole aqui quando a bola tá entrando no gol. Aqui, ó. Ele... Caralho, parecia aquela Vera. Apolônio! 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 Esse é o Canelo. É. Vamos dar um salve nele aqui. Tô sentindo falta do Canelo. Canelo, porra, mano. Conta pra gente o que, tá acontecendo. Conta pra gente aí, mano. Então, por que tá acontecendo com você, cara? Que você tá quieto assim? Ai, então, me penduraram aqui em cima, tá foda. Deixa eu fazer carinho em você. Mas sabe o que é? O Higuaín começou a carreira dele no River. Quando ele começou, a galera achava ele pica mesmo. Ele foi direto pro Atlético de Madrid. E aí ele jogou pra caralho o Atlético de Madrid e o Real contratou ele. Não foi o Atlético de Madrid. O Atlético de Madrid é o Agüero. Apostinha. Se... Vai pesquisar aí no Gales. Se o Higuaín não jogou no Atlético de Madrid, você pinta a sua cara de verde. Se jogou, aí você pinta do pezão. Não, é que eu sou intermediador, né? Eu tenho que fazer os meninos jogarem. Não jogou, não. Não jogou, né? Então tá bom. Foi direto pro Real Madrid, ó. Foi o que você falou no começo. Aí depois você voltou atrás e pinta só a metade. Só a metade. Palmeirão, né? Nossa, dá pra ver que você não entende nada do Palmeirão. Quem fala Palmeirão? Caralho, vai, quem pinta lá, ô pezão? Senta no colo dele, de frente, e vai pintando. Precisamos disso. Super Noé, por favor, força ele a sentar. Ué, vai sentar? Porra, não vou nem precisar isso levantar aqui, né, ô pé grande. Foda que essa merda tá ficando gorda. Depois que pezão? Falou saudável. Falou da dieta pesada. É, pois não, quem é o senhor? Eu sou Palmeirão. E qual que é seu bordão? Ah, vai pra cima, verdão. Já era o Modric. Caralho, o Modric tá há tanto tempo assim no Real Madrid. Puta que pariu, ó. Jogadinha pra cruzamento, que os caí. Tá jogando tanto tempo lá que daqui a pouco vai ficar Modric. Pinta a cara de verde também. Nossa! Não vai encostar. Eu tô falando que tá achando que é... Deixa ele. Pera, essa é uma fala do Palmeirão ou do nosso Henricão? Agora é Henrique mesmo. Entendi. E o que o Palmeirão falaria? Ah, vai pra cima, verdão. Boi mesmo não conheceu o Super Palmeirão. Eu sou o torcedor do Palmeiras desde 1957, quando meu pai Alberto faleceu. E eu era corintiano, mas no seu leito de morte ele falou: meu filho Palmo, que é o meu nome no café. Palmo, largue o time do Corinthians e vire palmeirense. Desde então, virei, vou com os meus netos no estádio, sempre cantando vai pra cima, verdão. Tô sempre ali pela Turia Sul comendo um bom pernil e também tomando uma bela breja. Sempre com um pacote de derby aqui, que ninguém é de ferro. Vai ficando mais maduro, o tempo vai passando, a gente acaba limpando o nosso coraçãozinho. E agora eu gosto do Diego Costa, por quê? Porque ele é um puta de um doidão. É um cara que dá umas bimbadas nos coleguinhas, né? Igual o Marcelinho te deu uma bimbada. O que, que você achou? Tirando a primeira opinião do Chico e depois a opinião do Parmeirão. É, o que, que você achou da bimbada do Marcelinho Carioca em você? Eu gostei. O Marcelinho pau de anjo te encoxando. Então eu fiquei extremamente feliz, assim. Agora a opinião do Parmeirão. É, não gosto. Eu amei! Que delícia! Ah, que gostoso, cara! Na quarta posição temos ele, o deus, o mago, o mito, um dos maiores camisas 10 da história do futebol brasileiro mundial, interplanetário, Valdívia. Palmas para o Valdívia. Por que alguns se recusam a bater palma pro Valdívia? Valdívia era foda, velho. Pezão, capricha nesse, velho. Que, mano, o Valdívia é um maluco, porra. O Valdívia é genial, velho. Não é não, Palmeirão? Eu adorava. É, a gente tinha, né, até um certo lance de amor e ódio. Mas amava Valdívia. Ai, como era bom na época da Turia Sul. Indo pro antigo Palestra, berrando no meio da multidão. Vai, mago, vai, mago. Pra cima, verdade, mago, vai, mago. Era uma delícia ele. Lembra Gladiador, Diego Souza. Tinha também Alex Mineiro, Marcão. Ai,
Meu Deus, Verdão, que saudade! É chileno ou é chinelo? O Valdívia, mano, ele nasceu na Venezuela, velho. Venezuelano da putaria e se tornou chileno. Tem alguma história curiosa sobre ele? Pesa um... Teve um gol marcante que ele no final do Paulistão de 2008, você lembra? Só falei que eu... Ah, se eu lembro, Natureza Sul. Ele fazendo assim pro Rogério, é ou não é? É, esse mesmo. Ai, como eu fiquei feliz, cara! Eu tava lá no palestra com meu neto Ricardo e minha sobrinha Elizabeth. Ai, que saudade do Valval. Mago é mago, né? Esse jogo aí tá indo embora. Olha o placar dele. Chiaus. Excelente, acordou, Elé. Até que enfim, cara, que saudade. Estávamos de você. Você é do Close no Palmeiras? Ah, sim, né? O Borja tá de fuder. Então, Close, eu sim, gostaria bastante. É que ele não se compara ainda com o saudoso Evair, Paulo Nunes, o Zéinha da Bahia. O Zé fazia até golaço contra de cabeça. Então, eu me lembro, né? Kleber Gladiador, Alex Mineiro, Gioino. Olha aí quem tá aí, Chicão. In the middle, in the right, from the beginning, for the Africa, America. Control the match, my equipe play in the left, the right. Eu falo que é a sua melhor imitação e você não investe nela. Thank you very good. Não contente, olha o que aconteceu. Quanto tempo depois, Eleven? Saudades livro. O livro saberia. Não, eu acho que isso aí que aconteceu foi 2009, mas depois que ele tava jogando no... Tá me falhando a memória aqui. Entendi, livro.